Olá, meus amores, tudo bem? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo doçura. Esse tá atrasado, não consegui editar na semana passada, mas vou postar igual para vocês. Vocês podem usar essa dica também para fazer corações ou barras aí pro Dia das Mães, tá bom? Paçoca com doce de leite no chocolate branco. Então, eu tenho aqui 200 gramas de chocolate branco, já derretido e temperadinho, e vou acrescentar quatro paçoquinhas bem amassadinhas, essa paçoca rolha, né, que dissolve com facilidade. E a paçoca a gente vai colocar, então, só no chocolate. Gente, fica muito gostoso essa misturinha. A forminha que eu usei aqui é aquela de referência 3614, do ovinho de 50 gramas, tá? Mas como eu falei pra vocês, 50 gramas é só a referência se você for fazer só chocolate e um bombom dentro, né? Na verdade, ele recheado vai ficar com 80 gramas e só ele sem recheio e sem bombom, ele fica aí com 30 gramas. Coloca até a marquinha, dá aquela batidinha sempre para tirar as bolhas de ar, o chocolate no lugar certinho, tá? Coloca outra parte, o silicone e o acetato. Confere se o chocolate foi em cada cantinho e leva na geladeira. Só assim já tá ótimo, você pode vender só com paçoquinha no chocolate, né? Sem recheio também. Mas esse aqui a gente vai rechear com doce de leite, para ficar simplesmente sensacional. Tira todos os silicones, tira toda a rebarbinha. Olha só como eu tiro, com a tesourinha, bem facinho. Pode ser com a faquinha também. A maioria já sai na hora que a gente tira o silicone. A gente vai rechear com esse maravilhoso doce de leite aqui, portão de Cambuí. É muito gostoso mesmo, tá, gente? Se você não tem aí na sua cidade, tem pelo site para você comprar. Vou colocar aqui embaixo nos comentários. Vale a pena. É muito gostoso e tem sabor e textura ótimo pra gente trabalhar aí, tá? Ele é de uso profissional, vem nessas bisnagas que é fácil de aplicar também. E olha que delicioso, gente. Olha a cor desse doce de leite. Maravilhoso demais, gente. O sabor é incrível. Aí a gente fecha com o mesmo chocolatinho aí branco com as paçoquinhas. Ou pode só passar o chocolate branco aí para finalizar também. Ou até mesmo um outro chocolate para ficar aí três sabores. Também fica ótimo, né? Então fica a seu critério e usa bem a imaginação. Como eu falei antes, a Páscoa já passou, mas eu não consegui editar todos os vídeos que eu gravei. Então vou continuar trazendo aí até terminar os gravados. Você pode fazer exatamente o mesmo processo nos corações para vender para o Dia das Mães, nas barras recheadas e onde você imaginar aí, nas trufinhas também, dá para fazer assim com paçoquinha no chocolate e depois colocar o doce de leite também do mesmo jeito, tá, gente? Use a criatividade aí, usa as dicas em todos os produtos. Embalagem muito fácil, eu coloco aí o papel chumbo, embalo um por um e depois junto os dois assim. Vou mostrar para vocês a embalagem com guardanapo, que alguém me perguntou se dava certo. E eu já testei, já ficou bom. Só que o guardanapo ele é bem mais frágil, então eu uso dois de cada vez. Porque senão ele rasga com muita facilidade, tá? O outro dia eu fiz com um só, mas rasgou quase todos, então acho melhor colocar dois, ó. Coloco um por cima do outro assim, ó, transversal. Coloco o ovinho ali no meio. Fecho com fita durex só para ficar mais fácil da gente embalar. E daí é só embalar como qualquer outro papel de ovo, tá, gente? Olha só. Junta as partes, puxa com cuidado e delicadeza para não rasgar. Junta bem ali no meio. A hora que se aperta ali no meio, ele já se junta e já não solta mais. E amarra com uma fitinha aí de cetim, um lacinho que você tiver aí. Nos corações eu já não sei se vai dar para usar essa dica, mas não custa testar aí, né, gente? Sempre vocês me perguntam as coisas, mas é mais fácil você estar testando aí, porque é assim que a gente sabe se dá certo ou não. Se você reparar aqui na parte de cima, olha só, eu coloquei uma etiquetinha primeiro de paçoca. De doce de leite eu não tinha etiquetinha, então eu botei só de paçoca para saber que era algum paçoca. Se reparar ali em cima, olha como já estava rasgando. Então por isso que eu falei, quando a gente coloca só um, rasga aqui embaixo. Daí na hora de você puxar para fechar, ele rasga. Por isso que eu coloquei os dois para ficar mais forte. Cortei um aqui para verem por dentro. Olha que delícia, gente.
Bom demais. É muito boa essa combinação. É doce? Com certeza, muito doce, né? Porque doce de leite, paçoca e chocolate branco não tem como não ficar doce. Mas é delicioso. Grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!